tô pronto, tô querendo saber. É melhor pra você. Não precisa me preservar. Não vou me assustar. Prometeu que ia se conter. Tem uma linda pra ver. Nossa amiga falou que não ia pensar. Mas a sua promessa me grave. Olha essa menina, toda empinadinha, chaconda pra baixo, empona pra cima, ela joga na cara, joga na cara, joga na cara e já tá preparada.